Fala aí galera, então trazendo aqui um unboxing. Acabou de chegar aqui o item que eu comprei. Acabei comprando uma pasta térmica, então um unboxing extremamente rápido, porque realmente uma pasta térmica não tem nada demais para se mostrar. Então é só aquela ideiazinha básica do seguinte: vamos ter o quê? Vamos ter diversos vídeos com isso daí. Então minha nota fiscal e aqui sim a pasta térmica. Então uma MX4, uma Arctic MX4. Então essa daqui que eu vou estar fazendo todas as os testes. Então vou estar trocando no meu note, no meu PC e está fazendo os testes ali. Enfim, videozinho rápido só para mostrar o que acabou de chegar. Então, pessoal, detalhe, acabei de ver, durabilidade de 8 anos. Diz aí que dura 8 anos, então vamos ver. Valeu, pessoal, até a próxima.